Você é minha banda. Ó, Nelone, não faz assim. A gente aqui complica tudo. Ah, canta mais alto, né, Matheus? A Nelone total, vai. É. Fácil demais. Não parece a minha risada, só. Gente, é que comigo. Ajuda aí, animar. Você é a back vocal, vai. Coloca o microfone. Não, inventa, mexe a boca. Ai, Mar, não faz assim.